Boa tarde. O Programa Internacional de Avaliação de Alunos, PISA, é uma avaliação por amostra de estudantes que, na faixa dos 15 anos, matriculados a partir do sétimo ano fundamental, e é coordenado pela Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Ele é aplicado a cada três anos em 35 países do grupo e em outros 35 países parceiros. Envolve três áreas do conhecimento: leitura, matemática, ciências. Um dos objetivos é detectar até que ponto esses países estão preparando seus adolescentes para os desafios contemporâneos. Outro objetivo é dar suporte ao aprimoramento das políticas de ensino básico a partir dos resultados. Os resultados você já deve ter ouvido falar e infelizmente não tem sido motivo de orgulho para os brasileiros. No teste de 2015, último com dados divulgados, o Brasil ficou em 63º lugar em ciências, 59º em leitura e 66º em matemática. Diante desse fato, uma alternativa é olhar para os países que estão nas primeiras colocações e descobrir alternativas que possam favorecer os nossos alunos. Um caso que me impressiona bastante é o da Coreia do Sul, país que eu escolhi para conversar com vocês hoje. Debilitada por três anos de guerra com a Coreia do Norte entre 1950 e 1953, após a invasão do país vizinho, os sul-coreanos chegaram a 1960 com índices de desenvolvimento urbano, analfabetismo e renda parecidos aos do Brasil. Até o início da década de 1980, eram individualmente mais pobres. Hoje, pouco mais de três décadas depois, comparar os PIBs per capita dos dois países é produzir uma goleada a favor do país asiático. 27.400 dólares, quase três vezes mais do que os 9.800 dólares dos brasileiros. Numa análise com mais detalhes do aspecto educação, percebe-se que o motor de impulso da reviravolta da Coreia do Sul, hoje com 51 milhões e 500 mil habitantes, é movimentado por uma constatação que soa até elementar. Mas o Brasil não conseguiu ainda adotar este sistema base escolar forte. Sem base escolar forte e abrangente, nenhum sistema de ensino superior dará resultado satisfatório. Na Coreia, governo e sociedade juntaram os cacos do passado e se uniram num pacto contínuo para privilegiar a educação nos níveis básicos. Pelos dados da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a cada dólar e meio investido na educação superior, de custo mais elevado, os coreanos colocam um dólar na educação básica. Por aqui, a relação se inverte. Para cada dólar a partir da graduação, apenas um no fundamental e infantil. José Paulo da Rosa, doutor em educação pela PUC do Rio Grande do Sul, é autor de uma tese que compara os sistemas de educação do Brasil e da Coreia do Sul. E ele falou que lá os melhores professores estão no ensino básico. A explosão de qualidade no ensino acadêmico e da formação profissional na Coreia do Sul dá-se em atitudes de valorização do básico para o superior, e resultados inquestionáveis, como 100% de alfabetização, índice relevante de evasão e defasagem escolar, além de destaque nas avaliações, sétimo lugar, em matemática, e em compreensão de texto, no último PISA. Na Coreia, educação é um pensamento coletivo. E eu ilustro a minha afirmação com uma atitude tomada todos os anos durante a hora em que os jovens vão fazer a prova mais difícil do vestibular geral local. Sirenes e buzinas param de tocar. Aparelhos de música públicos e de lojas são silenciados. Os responsáveis por centros mais barulhentos fecham as portas. É o silêncio de respeito e de contribuição no momento em que a nova geração decide seu caminho acadêmico. Mas o rigor na implantação de estratégias, o comprometimento da sociedade não produziriam a revolução educacional na Coreia do Sul se não viessem acompanhados de uma postura típica dos asiáticos. O trabalho e, nesse caso, o estudo duro. A cultura asiática não despreza o talento. Mas acima dele coloca a disciplina, a dedicação e o compromisso com o planejamento como fatores determinantes para o sucesso. Não costuma aceitar desculpas para o fracasso. Além da carga de conteúdos nas salas de aula, crianças, adolescentes e jovens dedicam horas em casa às tarefas e trabalhos escolares. Não somos coreanos. Temos uma cultura diferente da asiática. Estamos muito distantes geograficamente. Mas não precisamos manter a mesma distância na preparação acadêmica dos nossos jovens brasileiros. Até o nosso próximo encontro.